Onde o vento corre sem destino, existe um reino que nenhum homem construiu. No reino onde a força não domina pela violência, mas pela liberdade. Onde o único código é sobreviver e correr. E ali, entre montanhas silenciosas e vales imensos, vivem aqueles que carregam o espírito do mundo antigo, os cavalos selvagens. Eles não pertencem a ninguém. Não obedecem, não se curvam, não param. Cada dia é um desafio. Cada noite é uma bênção. Cada passo é uma história de resistência. Quando o sol nasce e toca a superfície do campo dourado, os cavalos despertam como raios de liberdade. Não existe porta para abrir, nem cerca para atravessar. A natureza é o único lar que eles conhecem. Perseguidos pelo passado, admirados pelo presente, eles seguem simplesmente porque nasceram para seguir. O mundo moderno tenta correr mais rápido, mas nenhum motor, nenhum homem conhece a verdadeira velocidade até sentir a terra tremer sob o galope de um cavalo selvagem. Eles correm por sobrevivência, mas também correm porque é o que são: liberdade em forma de vida. E então, no silêncio da manhã, uma manada se forma. Corpos fortes, coração resistente, instintos afiados. Eles não precisam de palavras para entender uns aos outros. O respeito está no olhar. O amor está na proteção. A união está na corrida. Ninguém lidera a força. O líder é aquele que protege. Quando um perigo se aproxima, a manada muda. O silêncio se transforma em alerta. Cada ouvido levanta, cada músculo se prepara. E se for preciso correr, correm juntos, como um só corpo, um só espírito. Nada na natureza é garantido, mas para eles, cada dia vencido é vitória. Quando a noite cai e o céu se cobre de estrelas, não há medo do escuro. Eles conhecem o campo, conhecem o cheiro do vento, conhecem as sombras, conhecem tudo o que pode matar e tudo o que pode salvar. A vida selvagem é dura, mas também é honesta. Nada é prometido, nada é fácil, mas tudo é verdadeiro. E assim, enquanto o mundo dorme, os cavalos selvagens permanecem acordados, vivendo aquilo que todos desejam, mas poucos têm coragem de buscar: a verdadeira liberdade. Quando o sol volta a tocar a terra, a luz revela feridas antigas e cicatrizes que contam histórias silenciosas. Cada cavalo carrega marcas de batalhas que ninguém viu, desafios que ninguém ouviu e vitórias que ninguém celebrou. Ainda assim, todos permanecem de pé. A vida selvagem não recompensa os fracos, mas recompensa os persistentes, e na persistência eles encontram propósito. Não existe conforto garantido, mas existe liberdade garantida. E para os cavalos selvagens, liberdade vale mais do que qualquer proteção.
Às vezes, é preciso enfrentar o calor intenso do verão, com a terra dura e água escassa. Outras vezes, é preciso enfrentar o frio cortante do inverno, quando cada passo rouba energia e cada noite testa a resistência. Mas nenhum clima é forte o bastante para quebrar o espírito deles. Quando o ambiente muda, eles mudam com ele. A manada se movimenta, procura novos territórios, traça rotas que nenhum mapa registra. Não seguem caminhos fáceis, seguem caminhos necessários. É isso que mantém todos vivos. Entre os cavalos mais velhos, há sabedoria. E os mais jovens aprendem sem precisar de palavras. Aprendem observando, sentindo, vivendo. A natureza é a única professora e nunca falha. Nas noites tranquilas, quando o céu é tão vasto que parece infinito, os cavalos descansam. Não porque estão cansados, mas porque sabem que todo descanso é preparação para continuar. A vida deles não é sobre parar, é sobre seguir sempre em frente. Há momentos de disputa, quando dois garanhões se encaram e o chão treme antes mesmo de os corpos se chocarem. Não lutam por violência, lutam por direito de proteger o grupo. E quando a disputa termina, não há rancor, há respeito, porque na selva cada um conhece seu papel. A força não é medida apenas pelo corpo, mas pela coragem de se levantar todos os dias, apesar do mundo. E esses animais, tão selvagens e tão livres, lembram o que muitos humanos esqueceram, que viver é lutar, mas também é apreciar cada instante entre uma luta e outra. Quando o vento atravessa o campo, levantando poeira e movendo as crinas como bandeiras, é impossível não sentir a grandeza silenciosa que existe ali. Nenhum monumento construído pelo homem é tão imponente quanto um cavalo selvagem correndo com o coração livre. Eles não pedem nada da vida, apenas espaço para existir. E talvez seja por isso que a natureza os respeita, porque eles não tomam mais do que precisam. Eles pertencem ao mundo, mas o mundo também pertence a eles. E assim, passo após passo, estação após estação, geração após geração, os cavalos selvagens continuam escrevendo uma história que não está em livros, não está em pedras, não está em telas. Está escrita na terra, no vento, no tempo e, principalmente, na liberdade. Com o passar dos anos, a história daqueles cavalos se mistura com a própria história da terra. Onde eles correm, o solo se molda. Onde eles descansam, o silêncio ganha significado. Onde eles vivem, a natureza ganha vida. Eles não são apenas parte do ambiente, eles são o espírito dele. Cada geração nasce mais forte, mais resistente, mais sábia. Não porque deseja grandeza, mas porque a vida selvagem exige grandeza. E, ainda assim, nunca perdem a beleza que pertence apenas aos seres verdadeiramente livres. Uma beleza que não precisa ser vista, basta ser sentida. Há quedas que ninguém vê, há dores que nunca serão contadas, há perdas que mudam tudo. A vida selvagem não oferece garantias, mas oferece uma verdade que poucos conhecem. Quem enfrenta o mundo cara a cara descobre quem realmente é. Os cavalos não buscam glória, e talvez seja por isso que sejam tão grandiosos. Não buscam ser lembrados, e por isso nunca serão esquecidos. Não buscam ser admirados, e por isso inspiram. Eles apenas existem, e sua existência já é um grito de liberdade. Quando os potros crescem e se transformam em gigantes, quando os líderes envelhecem e passam um comando para os que estão prontos, quando novos ciclos começam e antigos ciclos se despedem, a manada segue adiante. Nada para, nada prende, nada limita. Há um momento, quando o sol já está baixo e o horizonte se tinge de ouro, em que todos os cavalos se movem juntos. Não por necessidade, não por medo, mas porque faz sentido. E nesse instante, o
O mundo parece parar para observar. O som dos cascos ecoa pelas planícies como batida de um coração enorme. Crinas ao vento, olhos firmes, corpo em movimento. Eles não fogem de algo, eles correm para tudo. Para o desconhecido, para o infinito, para o futuro. Não existe palavra humana capaz de definir completamente o que significa ser selvagem. Mas, ao observar esses cavalos, talvez seja possível entender. Ser selvagem é ser inteiro, é viver sem máscaras, é sentir sem pedir permissão, é existir sem pedir desculpas. Quando a noite finalmente cai e o campo mergulha em escuridão, os cavalos desaparecem na paisagem. Mas isso não significa que tenham ido embora, significa apenas que a natureza voltou a se camuflar. Eles estão lá, como sempre estiveram, esperando o próximo dia, o próximo desafio, a próxima corrida. E enquanto existirem horizontes, eles continuarão correndo. Enquanto existirem campos, eles continuarão vivendo. Enquanto houver vida na natureza, enquanto o vento soprar, enquanto os potros nascerem e os mais velhos liderarem, enquanto cascos tocarem o chão e olhos enxergarem o horizonte, os cavalos selvagens continuarão dizendo ao mundo inteiro, sem dizer palavra alguma: a verdadeira força não está em dominar, está em nunca deixar de ser livre. Chega um momento em que até a vida selvagem encontra calmaria. E é nessas horas que os cavalos se lembram de que a força não está apenas na corrida, mas também na tranquilidade, no simples ato de estar no mundo, respirando, vivendo, existindo. Os potros crescem e, quando estão prontos, começam a testar os próprios limites. Correm ao lado dos maiores, desafiam distâncias, superam medos. Eles tropeçam, caem, levantam. Ninguém vai segurá-los, ninguém vai levantá-los. E é exatamente assim que aprendem a ser gigantes. Os mais velhos observam de longe, como guardiões silenciosos. Eles sabem que a vida ensina de forma dura, mas justa. Não interrompem, não impedem. Deixam que cada um descubra sua própria força, no seu próprio tempo. Esse é o legado da manada. Às vezes, o grupo precisa atravessar terras desconhecidas. Novos campos, novos riscos, novos caminhos. A incerteza acompanha cada passo, mas o medo nunca domina. Onde existe união, existe coragem. E onde existe coragem, existe direção. A natureza os testa. Dias sem água, terrenos difíceis, o cansaço que pesa nos músculos. Mas cada obstáculo superado reforça algo que nunca pode ser tirado deles. A certeza de que pertencem à liberdade. E essa certeza vale mais do que qualquer conforto. Quando a noite cai novamente, eles se reúnem. Uns encostam nos outros, como se dividissem calor, força e segurança. Um toque basta para dizer: estamos juntos. E nenhum animal, nenhum predador, nenhum perigo é capaz de quebrar essa ligação. A vida selvagem não é caótica, ela tem regras. A cooperação mantém todos vivos, a hierarquia organiza a manada, a confiança mantém o grupo unido. Se um falha, os outros equilibram. Se um precisa de proteção, os outros se colocam à frente. Isso é mais do que instinto, isso é amor traduzido em sobrevivência. E quando o amanhecer pinta o céu com cores que nenhum artista conseguiria copiar, os cavalos voltam a se mover. Não porque precisam chegar a algum lugar, mas porque nasceram para ir. Eles não seguem destino, eles criam destino. Cada novo dia traz novas ameaças, mas também novas oportunidades. O mundo selvagem não é um inimigo, ele é apenas verdadeiro. Ele recompensa quem luta, quem persiste, quem respeita. E nenhum animal entende isso tão bem quanto os cavalos selvagens. Eles não sabem o que é desistir, não sabem o que é se render, não sabem o que é ser pequeno diante da vida.
Eles apenas seguem. E cada passo que dão, cada corrida que traçam, cada desafio que vencem, reafirma algo que todos deveriam lembrar. A liberdade é o bem mais precioso que existe. E enquanto o vento sopra através das planícies, carregando o som distante dos cascos batendo contra o chão, o mundo inteiro é a testemunha silenciosa de algo grandioso. Não se trata apenas de sobrevivência, trata-se de existir com intensidade. Naquele território sem paredes, sem limites, sem grades, onde nada é prometido e tudo é conquistado. Cada cavalo é uma história viva. Uma história sobre coragem, resiliência e, acima de tudo, sobre liberdade. E quando a manhã retorna, não é apenas o sol que desperta, é a esperança de mais um dia vencido. Os potros, ainda aprendendo a caminhar, observam cada passo dos mais velhos. Eles aprendem com o silêncio, com os instintos, com o próprio vento. Ninguém diz o que fazer. Eles descobrem, sentem, crescem. E quando finalmente correm, não correm apenas com o corpo, correm com a alma inteira. No mundo selvagem, cada nascimento é um milagre. Cada sobrevivente é um herói. Os predadores rondam, porque a natureza não tem piedade. Mas a força da manada não está nos músculos, e sim no vínculo. Quando um se assusta, todos se movem. Quando um observa, todos aprendem. Quando um cai, todos sentem. E quando um líder se levanta, a manada se ergue junto. O mundo lá fora enxerga apenas cavalos correndo, mas quem olha com o coração enxerga família. Eles não foram feitos para a prisão, não foram feitos para a cela, não foram feitos para grades. O destino deles não está em cercas, está no horizonte. Correr não é fuga, é manifestação da própria existência. E quando um trovão se aproxima, quando o céu escurece, quando a chuva cai com força, eles não se escondem, eles enfrentam, porque quem nasce livre não tem medo da tempestade. Os relâmpagos iluminam o campo e, por um instante, cada gota de chuva brilha na crina dos cavalos como coroa de puro poder. A tempestade não derruba os fortes. A tempestade forja os fortes. E quando o céu enfim se abre e a paz retorna, os cavalos seguem, não como sobreviventes, mas como guerreiros da liberdade. Na vida selvagem, ninguém escolhe ser forte. A vida obriga. Mas eles aprenderam a amar essa força, porque cada ferida, cada cicatriz, cada marca deixada pela vida conta uma vitória. A natureza é dura, mas nunca mente. Ela dá pouco, tira muito, mas ensina tudo. E entre árvores silenciosas e campos dourados, uma nova jornada começa, sempre, todos os dias. Há cavalos que percorrem a vida sozinhos e há cavalos que percorrem a vida em grupo. Mas em ambos os caminhos existe beleza, força e verdade. Os que andam sozinhos carregam consigo a coragem dos que não temem o desconhecido. Eles confiam apenas nos próprios instintos, nos próprios olhos, na própria força. Cada escolha é deles. Cada erro, cada acerto, cada cicatriz é resultado do próprio destino. Ser solitário não é ser fraco,
Ser solitário é ter coragem de caminhar sem garantia de companhia. É enfrentar o mundo inteiro com apenas o próprio corpo, o próprio coração e a própria alma. Esses cavalos sabem ler a paisagem, sentem o cheiro da mudança no vento e entendem o que a terra diz apenas pela vibração do solo. Eles não são conduzidos, eles conduzem a si mesmos. E mesmo quando o frio corta, quando a fome aperta, quando a noite assusta, eles continuam, porque aprenderam que não existe força maior do que a força de se manter vivo quando ninguém mais está ao lado. Mas existem também os cavalos que vivem acompanhados. E com eles, a natureza cria outra história igualmente poderosa. Eles sabem que a união é escudo, que a proteção é compartilhada, que o perigo é dividido. Na manada, cada olhar importa, cada movimento tem significado. Quando um alerta, todos escutam. Quando um protege, todos sobrevivem. Quando um corre, a terra inteira treme. Esses cavalos descobrem o valor do toque, do cuidado, da confiança. Sentem a presença dos outros como extensão de si mesmos. Há segurança no grupo, mas não é segurança fácil. É construída, testada e fortalecida todos os dias. Eles entendem que o instinto que os une é mais profundo do que qualquer palavra humana poderia explicar. E entre o solitário e o acompanhado não existe vencedor. Não existe certo ou errado. Existe apenas forma diferente de viver. Um cavalo sozinho não é menos selvagem do que o cavalo da manada, e o cavalo da manada não é menos corajoso do que o cavalo solitário. Cada um carrega seu próprio espírito e sua própria história. Há momentos em que até o solitário procura companhia, e há momentos em que o acompanhado precisa se afastar para encontrar a própria essência. A vida selvagem não é estática, ela muda, molda e reinventa. Um cavalo pode ser líder hoje e seguidor amanhã, pode ser solitário num ciclo e companheiro no outro. A liberdade permite transformação e eles sabem usar essa liberdade. Quando um cavalo solitário encontra uma manada, não entra simplesmente porque existe. Primeiro observa, sente, testa a segurança, avalia se ali existe respeito. O grupo também observa o recém-chegado. Não é medo, é sabedoria. Há lugares onde ele cabe, e há lugares onde ele não deve entrar. Assim como nós, eles entendem que nem todo laço é feito para se formar e nem toda companhia é feita para durar. Às vezes, o cavalo solitário escolhe ficar. Outras vezes, escolhe seguir. Mas qualquer que seja a decisão, ela é dele, e por isso é verdadeira. O cavalo acompanhado, quando busca distância, não faz por fraqueza. O silêncio também é refúgio, o espaço também é cura. Até na manada, cada indivíduo precisa lembrar quem é antes de oferecer o melhor de si ao grupo. É assim que a união permanece forte, quando cada membro mantém sua própria luz acesa. E assim, a natureza revela uma lição silenciosa. Não importa se o cavalo corre sozinho ou corre com muitos. O que importa é que ele corra, que continue movendo a vida para frente, carregando o espírito da liberdade no corpo, na respiração, no coração. Porque a força não está em estar só. E a força não está em estar acompanhado. A força está em continuar apesar de tudo. O cavalo solitário sabe sobreviver. O cavalo da manada sabe proteger. O mundo selvagem os molda de maneiras diferentes, mas a essência é a mesma. Nenhum deles se curva diante da vida. Eles apenas vivem com intensidade. E no fim, quando o sol se põe e a natureza mergulha em silêncio, tanto o cavalo solitário quanto o cavalo da manada encontram o mesmo destino invisível: existir
plenamente enquanto o mundo permite e desaparecer na paisagem quando a noite chama. Porque liberdade pode ser compartilhada. Liberdade pode ser solitária, mas liberdade sempre é liberdade. O mundo selvagem nunca teve começo e nunca terá fim. Ele apenas continua, como uma música que não precisa ser entendida para ser sentida. E enquanto existir vento movendo a relva e passos ecoando pela terra, existirá também a lembrança viva de tudo que testemunhamos aqui. Cada cavalo que passa deixa mais do que pegadas. Deixa um pedaço de história que não pode ser apagada. Uma história feita de coragem, de luta, de liberdade. Não importa se percorrem a vida sozinhos ou acompanhados. O que importa é que percorrem, que continuam, que não se deixam parar pelo desgaste do tempo ou pelas provações da natureza. Eles não pedem aplausos, não pedem reconhecimento, não pedem nada além do direito de existir. E ainda assim, oferecem ao mundo um espetáculo que nenhum teatro poderia encenar, uma poesia que não cabe em versos, uma força que nenhuma palavra consegue traduzir completamente. Aqueles que viram um cavalo correr com espírito livre jamais esquecem. Porque, por um instante, o coração humano lembra de algo que a civilização quase apagou. Que a vida vale quando é vivida com intensidade. Que existir é mais do que estar vivo. É sentir, é lutar, é continuar. A natureza é dura, mas é justa. Ela tira o que é fraco, mas honra o que resiste. E de todas as criaturas que habitam as grandes planícies, poucas carregam um espírito tão indestrutível quanto o dos cavalos selvagens. Eles são memória, movimento, emoção, força e horizonte ao mesmo tempo. Enquanto o sol se esconde atrás das montanhas e o brilho alaranjado da noite desce sobre o vale, os cavalos se movem novamente, não porque precisam, mas porque nasceram para isso. Cada passo é a confirmação de uma verdade que o mundo moderno tenta esquecer. Liberdade não é lugar. Liberdade é essência. E assim, quando o dia termina e o mundo prepara seu silêncio, o campo guarda um segredo, que só quem realmente observa consegue ouvir. Um segredo que ecoa em cada galope, em cada respiração e em cada vida que se mantém em movimento. A força não está em dominar o mundo. A força está em não permitir que o mundo te domestique. E enquanto houver terra para correr, céu para olhar e vento para sentir, os cavalos selvagens continuarão escrevendo uma história tão antiga quanto o próprio planeta. Uma história que não precisa de testemunhas para continuar. Uma história que sobreviverá a nós, à memória e ao tempo. Porque a liberdade não morre. Porque a coragem não cansa. Porque o espírito selvagem nunca se rende. E quando este documentário terminar, os cavalos ainda estarão lá, não esperando por ninguém, não vivendo para serem vistos, mas existindo como sempre existiram, como gigantes da natureza, como guardiões do mundo primitivo, como símbolos eternos de tudo aquilo que jamais deve ser esquecido. Enquanto houver vida, eles correrão. Enquanto houver horizonte, eles seguirão. Enquanto houver liberdade, os cavalos selvagens serão sua forma mais pura. E talvez, quando alguém fechar os olhos esta noite, ainda conseguirá ouvir, ao longe, o eco dos cascos batendo contra o chão. Não é apenas o som de cavalos correndo, é o som da liberdade vivendo.
obrigado por acompanhar essa aventura com a gente. Cada momento vivido aqui, cada passo, cada descoberta se torna ainda mais especial quando vocês estão junto conosco. Esse canal existe porque acreditamos que a natureza transforma, cura e conecta. E se essa viagem tocou você de alguma forma, já valeu a pena. Queremos ouvir você. Deixa nos comentários sugestões de lugares, trilhas, rios e aventuras que você gostaria de ver nos próximos vídeos. A sua ideia pode ser o próximo destino dessa jornada. E se você gostou dessa experiência, dessa energia e desse contato verdadeiro com a natureza, então se inscreve no canal por Trilhas e Rios e vem fazer parte dessa família na liberdade do mundo lá fora. Muito obrigado de coração. Nos vemos na próxima aventura por Trilhas e Rios.